O prefeito Adailton Fúria informou que o município está equipando um ônibus com climatização e infraestrutura para realizar a vacinação a domicílio. Em transmissão ao vivo via redes sociais, o prefeito de Cacoal, Adailton Fúria, informou que esta semana haverá vacinação contra a Covid-19 em vários bairros da cidade e no Cacoal Shopping. O prefeito disse também que o município está equipando ônibus com climatização e infraestrutura para realizar a vacinação a domicílio daqueles que não puderem ir até um posto de vacinação para vacinar contra a Covid-19. Seria um veículo como esse da fotografia. Segundo Fúria, Cacoal mais uma vez inova e trabalha para imunizar a população em seus esforços de enfrentamento à pandemia do coronavírus.